Há pouco, a influenciadora Duda Fournier pediu desculpas, disse que o vídeo tinha sido publicado num círculo restrito de pessoas, que foi tirado de contexto e que estava torcendo muito por conhecer Salvador. Seja bem-vinda, Duda Fournier. Motorista tem novo golpe na praça. Mensagens falsas sobre a suspensão da Carteira Nacional de Habilitação estão sendo enviadas por golpistas. Imitam comunicações reais feitas pelo Detran e vítimas já sofreram esse golpe. Lícia Fontinelli é quem explica tudo ao vivo. Boa noite, Lícia. Oi, Pablo, boa noite para você, boa noite a todos que acompanham o Aratu Notícias. Pois é, olha, a Associação Nacional dos Detrans vem alertando, né, sobre estes golpes, essas notificações falsas que são enviadas por SMS, por WhatsApp e também por e-mail, né? A pessoa acaba clicando nessas informações que são falsas, né? Porque é um comunicado imitando um comunicado oficial do Detran. A pessoa acaba acreditando, achando que é verdade, né? Muitas vezes vem a informação que a CNH está suspensa ou até que existe um processo já de cassação em andamento da CNH. A pessoa fica preocupada, clica, é direcionada para um e-mail falso e aí acaba passando dados pessoais. É assim que o cidadão cai neste golpe, que já foi aplicado em diversos estados, viu? Pelo menos 19 estados, pessoas relataram que já sofreram com esse golpe, entre eles está aqui a Bahia, e por isso que o Detran vem reforçando esse comunicado, né, essas informações, pedindo para que as pessoas procurem os sites oficiais do Detran para confirmar qualquer informação, ou ainda o aplicativo, né, que é o Carteira Digital de Trânsito. A gente conversou com o coordenador de tecnologia da informação do Detran Bahia, Ricardo Fontoura, que trouxe também algumas dicas de como evitar cair nesses golpes. Vamos ouvir, então. O Detran não envia para suspensão de direito de dirigir nem SMS, nem WhatsApp, nem e-mail. E como é que você faz para se proteger? Desconfie de mensagens recebidas de canais não oficiais, não clique em links suspeitos enviados de e-mail ou aplicativos de mensagem e verifique a situação da sua CNH na Carteira Digital de Trânsito ou então pelo canal oficial aqui do Estado da Bahia, pelo portal de serviços do governo, ba.gov.br, ou pelo portal do Detran, www.detran.ba.gov.br.